Marinheiro sou, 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 marinheiro sou. Aí, mãe. Marinheiro sou. Isso. Aê! Mestre Gato. Aqui o nosso companheiro Marcelo Show, o caba do cavaquinho. Vamos embora. Olha, ó. É mais moderno, hoje a capoeira fica legal. Pessoal, eu era capoeira de rua ali, ó. Aí, chegou André. E aqui foi o início da minha capoeira de academia aqui, ó. Mestre Gato. Chegou André aqui, ó. Abraço aqui, Doutor André. Doutor André, ó. Tá vendo? Quanto tempo tá por aqui? Ah, eu cheguei hoje. Então foi aqui que eu comecei a minha capoeira. Logo sempre chegou, não tava aqui. Aqui era uma garagem, né? Lembra, André? Era uma garagem aqui, onde a gente tinha as aulas de capoeira nessa garagem, né? E aí, gato, tranquilo? Rapaz, sossegado. É isso aí, gente. Só tranquilidade. Estamos aí. Natal RN. Vimos agora aqui do Osias. Sérgio? Sérgio Show, velho. Tá conhecendo, Eu também Não, velho. Tô ficando velho, viu? Oxe, velho tá eu, ó. Tu não me conheceu? aqui, cara. Tá pra torar, velho. Aí é isso aí, gente. É isso aí. Entendeu? Um pouco da nossa capoeira norte rio-grandense. Aqui com o Mestre Gato. O nosso doutor advogado André Show. Marcelo Show, o cara do cavaquinho. Vamos embora, gente. Tá ficando de noite.